eu não vou acabar presa, porque eu sou rica! Eu sou rica! Você já viu algum rico ir parar na cadeia? Pelo menos não aqui nesse país onde todo mundo não tem caráter! Você vai pra cadeia sim, Norma. Em que eu pessoalmente tenho que colocar você atrás das grades. Você vai pra cadeia. Eita. É a maior economia. Eu não vou dando ficar aqui, que já serve pra outra economia, tá, gente? Agora, o segundo. Ó, gente. Olha. Eita, que maravilha. Isso realmente que é economia, viu, gente? Olha. Dessa vocês não esperavam, né, gente? Guilherme, você! Que ódio! Que ódio! Que ódio!